parada com quadrado com 600, vai com 450. Que ruim, cara. Perfeito! Caraca! Parabéns, viu? Meu amigo, isso aqui é o cara ter sangue frio. Ai, meu Deus, macho, eu tô todo suado de tremendo pra mim, mas peraí, trazer ele de volta, cara. Não, cuidado, pode bater no mato ali, alguma coisa. Não, pega não.